So this is the place. Where Aqua fell into the realm of darkness after she dove in to save Terra. Yeah. She said he was acting strange. Strange how, exactly? She sensed darkness in him. And they ended up getting into a big fight. Right. And in the aftermath, the two of them disappeared. Around the same time, the guards found a stranger with white hair lying unconscious here in the square. A man calling himself Xehanort. Ansem the Wise took the stranger in, but that was a mistake. Xehanort betrayed his master, stole his research, and along with his fellow apprentices, separated his heart from his body. Xehanort's heart took his master's name, Ansem, and traveled to the past to give his younger self instructions. He even briefly had control of you. His empty body stayed in the present, took the name Xemnas, and founded Organization 13. Their goal was to prepare 13 vessels for Xehanort's heart. Until we put an end to the organization. But all the while, young Xehanort had been visiting the future to choose 13 vessels of his own. Hearts with strong enough ties to him to begin a new organization. The real Organization 13. And now they're looking for a fight with us. But what happened to Terra? I thought you said that Aqua saved him. Yep, she did. The problem is we didn't notice. You remember the end of the Mark of Mastery exam when Master Xehanort made his grand return? That's the Xehanort I remember. He was already a pretty old man then. But how do you explain Ansem and Xemnas, his heartless, and his nobody? Isn't it strange how young they look? Why aren't they old men? It's because Xehanort was using a different body when the split happened. That face from the portrait I mentioned? It wasn't just some stranger that Ansem the Wise took under his wing. It was the young man whose body Master Xehanort possessed. No way! That was Terra? Master Xehanort was using Terra? Yep. Master Xehanort told us another on our list belonged to him. He was talking about Terra. Turns out, Aqua saved more than just her friend that day. Okay. But Master Xehanort is an old man again now. Where did Terra's body go? It's 'cause Master Xehanort's collecting vessels! He claimed to have two of our seven lights. We got Sora back, but Terra must still be on Xehanort's side. He's with Organization 13? We should warn Sora. Yep, and Merlin too! Yeah. Ei, uhul, Game Shift! Não, brincadeira, a desse jogo sim é muito boa. Daqui em diante você pode viajar para novos mundos com o seu Game Ship. Tudo bem, Teco. Eu sempre confundia eles, eu tive que ler a Wikipédia da Disney pra poder identificar quem era quem, pra poder fazer os episódios. Eu realmente não identificava, eu não era muito fã da série animada deles. Eu acho que era uma série, eu não acredito que eles tenham um filme. Então, eu tive que fazer uma pequena pesquisa. E bom, falar em pesquisa, olha só, tem muita coisa aqui que eu não tinha visto antes que eu posso comprar. Sendo bem sincero com vocês, eu nunca me importei nem um pouco com a Gamership. Eu só jogava o que tava... Wait, what the fuck? É um cachorrinho? What the fuck? Aumenta o HP e o poder da sua nave, mas diminui a mobilidade. Cara! Eu quero comprar! Eu tenho money! Eu comprei! What the fuck? Eu não tô nem aí o que isso faz, eu só quero ter ele pra mim! O que mais que eu posso comprar aqui? Esses foguetes parecem interessantes, são caros, mas... Eu vou comprar primeiro essa daqui, que é mais uma nave ofensiva, e agora eu vou comprar os foguetes que também parecem ser interessantes. Eu espero poder usar eles várias vezes.
essa é minha primeira vez na vida customizando minha gumship. Tenho paciência, eu não sei o que, que significa cada coisa. Não posso mudar a skin ainda. Eu tenho que... Calma. Não. Posso literalmente montar ela? Bloco por bloco? Cara, isso vai ser tão legal. O que, que é isso? São presets? Oh, ok, achei. Bom, vou fazer o seguinte, eu vou customizar ela e quando eu estiver satisfeito, eu volto com vocês e a gente sai pelo espaço. Então, me dê um segundinho. E atenção, todos os passageiros, embarcar na nave Chihuahua! Eu nem sei se essa raça é um Chihuahua, eu acho que não, mas eu não tô nem aí. Isso vai ser muito, muito maneiro, cara. Era a única coisa que eu queria na minha nave, era ter esse cachorrinho nela. Ah, Lauren, por que você demora tanto? Eu tenho cortado nos vídeos, mas ainda assim, você é um pé no saco, viu? Ok, estamos saindo de Twilight Town. Até logo! Cara, a animação com ele saindo é muito engraçada! Ok, calma, eu tenho que lembrar os comandos. Pra frente, ok, eu acho que não era esse botão que eu queria, mas é o boost. Certo, eu não tô botando muita fé nisso, cadê... Meu Deus, eu só tenho um tiro. Eu não tinha três tiros. O que que tá acontecendo? Eu tô realmente muito mais lerdo. Meu Deus do céu, desvia! Nossa, cara! A movimentação com esse cachorro é muito ruim! Ok, talvez eu esteja entendendo agora o que ele quis dizer com reduzir a minha mobilidade. Mas ainda assim, isso é demais. Eu não poderia estar mais feliz com um cachorrinho na minha nave do que eu estou agora. Meu Deus, eu vou bater na parede de novo. Oh, shit! Não! Tá legal, a gente tem que dar um nome pra ele pra gente poder sentir dor por ele. E não falar só essa não minha nave, mas de fato falar o nome de um cachorro, sei lá, tipo... Essa não... Rodolfo, eu não sei. Eu também não prestei muita atenção, eu sei que eu posso tirar fotos aqui no espaço, eu não tô muito interessado nisso. Eu quero mesmo ir logo pro nosso próximo destino, mas antes eu acho que eu tenho que fazer alguma coisa aqui. Que eu não faço ideia do que é, eu deveria muito ter lido o tutorial antes. Eu vou terminar essa série sem saber nada do espaço sideral, provavelmente, mas... Nós podemos descobrir as coisas do nosso jeito, indo até elas. É basicamente ir em direção a qualquer coisa que brilha no meio do espaço. Tem esse ponto aqui que é um coração e também tem esse túnel aqui. Eu acho que eu vou pelo túnel, porque o coração tá muito difícil de acessar, já que a minha mobilidade tá super baixa. Então, o túnel pelo menos nos bota num piloto automático ou semi-automático. E agora sim, parece que eu tô numa direção mais certa dessa vez. Eu tô realmente curioso quanto a tudo que dá pra fazer aqui no espaço. Eu acho que eu posso explorar bem mais, então talvez eu leia sobre tudo que dá pra fazer por aqui. E não pule simplesmente como eu tenho feito. Eu não quero estressar vocês lendo tudo. Eu adoraria ler, mas sinceramente, entre... ler no meio do vídeo, ou então cortar e tirar o flow da minha empolgação. Eu não sei se deu pra entender, mas basicamente essa é a melhor opção de entretenimento que eu tô imaginando pra vocês e... Não acredito. Você só pode estar brincando que o segundo mundo é o do... Ué? What the fuck? Quê? Ah não, só pode estar brincando comigo. Volta aqui, cara, não acredito que você... Você me impediu de chegar no mundo favorito! Só por causa disso! É sério, eu não acredito que eu tava de frente ao mundo Toy Story. Uma das, se não a minha animação favorita de todas. E com certeza vai ser o meu mundo favorito aqui nesse filme, nesse jogo. Cara, não, eu não acredito. Você vai tomar uma surra, cara. Ele só tem duas barras de HP, eu já tirei uma. Já tô tirando, tá na metade da segunda barra. Falta pouco, então... Aliás, eu não tirei nenhuma. Eu acho que eu não tirei nenhuma. Ele ainda tá na primeira barra, eu sou estúpido. Eu vou apenas fingir que eu sei atirar, e o que que isso faz? Ah, pera, não, são os foguetes de novo, eles recarregam, nada mal. Ele tem um escudo? Oh, shit, não, pera, what the fuck? Que é isso? Virou Torro agora? Ainda bem que eu sou muito bom em Torro. Não, brincadeira essa parte, eu sou péssimo em Torro, mas... Ele já tá chegando na metade da vida da última barra, o que é ótimo. Só temos que desviar disso mais uma vez e tentar acertar a cabeça dele, que parece que é o que dá mais dano. What the fuck? Ok, não sei que raios são esses que eu tô fazendo, mas parecem que dão dano e que são legais. Isso deve finalizar você. Por que esse close no cachorrinho, velho? Bom, completamos a missão, pessoal.
e só custou alguns pouquinhos dinheiros e quebraram um pouco a nossa nave. Mas o Rodolfo tá de boa. Bom, por favor, deem um nome pra ele nos comentários. A série tem tido bastante alcance, então eu acho que eu posso me dar o luxo de pedir pra vocês sugestões nos comentários ou qualquer coisa. Então, por favor, deem um nome ao atual Rodolfo, que eu não consigo controlar e mandar pro meu mundo. Eu tô literalmente dando voltas. Eu só quero ir pro mundo, Rodolfo, gira! Pro outro lado, meu amigo, pro outro lado. Isso, boa, boa, quase. Agora desce. Isso, bom, garoto. Beleza, aí vamos nós, senhoras e senhores. Eu nunca tinha mostrado pra vocês isso, mas o loading é basicamente um post de Instagram. Uau! O que é isso? Meu Deus, eu ainda estou jogando Kingdom Hearts? Nossa! Quantos robôs? Lutas de espada? Essa não! Meu Deus, esse cara parece que acabou de sair do Final Fantasy. E essa é a Kairi! Aquele era o Riku e essa é a Kairi. Esse daí é o Axel, eu tenho certeza. Esse daí eu não sei quem é, mas o Riku tá mandando a ver nesses robôs. O Tails está falando tudo isso no meio do clipe só pra evitar tomar strike? Talvez, possivelmente, mas olha só! Que movimentos legais! O que é isso, Square? Minha nossa, eu definitivamente tenho que descobrir o que é isso. Quantos robôs, quanta ação. Vejam só, quantas habilidades especiais e efeitos caros de se produzir. Kairi, pega na mão do Riku, por favor. Minha nossa, você nunca pega na mão das pessoas, garota. Minha nossa, por que, cara? É tão difícil assim. Agora o Riku ficou com raiva. E espera aí, isso não é Kingdom Hearts? Ele tá com a mesma roupa do Riku, mas... Ah, quem é um jogo legal? Talvez eu compre. I was watching that! Sorry. But this is no time for television, Rex. Gotta say, that Giga's pretty impressive. Really? I like his aura most. Woody, what gives? Shh. Are they back? Shh. All right, guys. Today we teach those mask intruders who's boss. Is everybody in position? Wait, hold on. I don't think I'm emotionally prepared. Would you calm down? Don't worry, I got you covered. It's go time. What in the world? Where are we? Hmm? Oh my gosh! Have we been shrunk? And look at us! You know what the magic is for? We have to protect the world order! Border? I said order! Gorge! Hmm? Who's gonna protect the order from them? Heartless! Okay, we go on three. One, two... Wait! What are you doing? Who are those guys? Final fucking mente! Eu mal vi a hora de jogar nessa fase. Vocês não fazem ideia de todos os trailers de Kingdom Hearts. O meu preferido e o que eu dava replay o tempo inteiro era o do mundo do Toy Story. Não só porque eu assisti esse filme o tempo inteiro, não só porque eu sei as falas decoradas de Toy Story 1, mas porque simplesmente é incrível o design desse lugar. A skin do Sora de boneco, ela poderia ser a skin principal do Sora. O jogo inteiro poderia ser o Sora de brinquedo. Eu não ia reclamar, isso é incrível. Olha só pro quarto do Andy, ele tá perfeito, igualzinho ao do filme. Eu tô sem palavras. Eu não consigo me conter, isso tá lindo.
melhor do que eu esperava. Eu não... Quando eu vi os trailers, eu ficava, minha nossa, isso é muito legal. Mas, cara, eu estou literalmente, eu não quero que isso acabe nunca. Vamos usar o nosso poder especial da nossa nova Keyblade. Holy shit. Ok, isso foi muito maneiro. Cara, eu não quero parar de jogar esse jogo nunca. Are they new? Huh? Wait! Oh, you look familiar! Huh? I know this! What? You're Zora! Huh? My name's Sora. Oh. Stay back. For all we know, the intruder sent them. Zora! Slow down there, Rex. We don't know them. But we can trust them. They're the number one selling heroes in the country. Yeah, and his mom must have bought him for him. Ham's right. Did you see how easily they took care of the intruders? I bet they're here to figure out why all our friends have gone missing and why Buzz's laser started actually lasering and all the weird stuff that's been going on. I mean, that's what heroes do, right? Let's not jump to conclusions. Gotta be smart, Woody. So you're Andy's new toys? Toys? You sure did a number on those intruders. Those are the Heartless. The bad guys. We've been fighting against those intruders for a while. I knew it! Okay. Huh? In that case, you're all right by me. My name's Woody. Put her there. Hey. Now, hold on. I'm Sora. You're Zora! Actually, my name's Sora. And I'm Donald. Oh, I'm Goofy. And I'm Buzz Lightyear. Call me him. It's a real honor. And I'm Rex. I'm your biggest fan. In fact, I've been playing your game for months now, and I've already gotten you all the way up to level 47. But that Bahamut boss is really tough. Slinky and I can't figure out how to beat him. Oh, I wish Slinky and the others were here. They'd be so happy to meet you. All troops, at attention, sir! Strangers from the outside, welcome. They're all toys? So that's why we look the way we do. Huh? Excuse me. You said that you've battled those intruders before. Tell us where and why. Oh, well, we are... No! Well, you must have come from somewhere. Take it easy, Buzz. What matters is that they got those intruders out of our way for at least a little while. No need to interrogate them. Yeah, Buzz! Woody's right. Noted, but still. Hey, have those intruders, the Heartless, been a problem around here? No, they just showed up a little while ago. In fact, those Heartless materialized right after all of our friends up and vanished. You don't think? Well, gee, it can't just be a coincidence. It wasn't always this lonely. One day we woke up and we were the only toys left here. Nobody's heard from Mom, Molly, or Andy. We keep waiting for Andy to come home. You really care about him. Yeah. He's the best friend that toys like us could ever hope to have. All right. We better start looking. Huh? Have you got any clues we can go on? Any other strange things that happened? Well, there's one thing. One big thing? Huge, sir. What thing? After everyone went MIA, the intruders didn't come alone. They arrived with a guy wearing a hood dressed in black, just like you.
As a matter of fact, he's the only other toy we've seen outside of you three. A black hood? But that would mean... the organization! You know who it is? Yeah, they're bad news. Seems like you have a lot of enemies. We may have a hunch what's causing all the weirdness. Would you mind if we handle this? I'm sorry, but we're not gonna leave this to you. Huh? If that guy had something to do with our friends vanishing, then he's our problem too. We've got to work together. Right. So then, where can we find that guy? Sarge, any word from the recon team? The latest reports place him in town, sir, at Galaxy Toys. Then Galaxy Toys is where we're going. Sora, follow me. It's out the window and down the roof. Not so fast, cowboy. Hmm? You seem pretty gung-ho about going. But shouldn't we stay here and wait for Andy? Well, you've got a point, but we've tried waiting. Look, if we go with Sora, we might find a clue. Are you with me, Buzz? Of course. Okay, let's move out. Come on, let's head over to the toy store. Tá legal. Parece que temos que sair do quarto. Não durou muito a minha felicidade, mas... se vocês me permitem, me deem só um minuto pra eu poder andar pelas paredes, pra eu poder explorar esse lugar. Eu com certeza vou explorar esse em off. Vou procurar tudo em qualquer centímetro quadrado desse lugar, mas cara... isso é tão, tão lindo, isso tá tão bem feito. Eu acho que... eu diria que um dos melhores filmes da Disney pra mim são Toy Story, das melhores séries. Eu não sei. Tem muitos filmes na Disney, talvez eu esteja me esquecendo de um, mas... enfim, é por essa janela que nós temos que ir, né? Então vamos por ela. Ai, meu Deus, é exatamente igual aos trailers. Pera aí! Não, Heartless! Calma aí, volta aqui! Cadê você? O da atração! Ei! Ah, droga, eu acho que eu perdi o Heartless da atração, mas eu posso fazer uma coisa muito mais... oh, pera! Ele tá bem ali! Ah, por favor, só não... eu peguei a atração? Me diz que eu peguei. Eu peguei, é o navio pirata. Eu não gosto muito dessa atração, eu realmente fiquei cansado dela, então... eu não vou usar, eu sinto muito. Vamos tentar pegar uma outra habilidade aqui. Counter Shield. Eu posso trocar, eu não sabia disso, que eu poderia trocar durante o combate e tudo mais. É só apertar L1. Então, é mais fácil do que eu pensava. Cara, esse jogo tá sensacional. Eu sei que eu já disse isso 500 vezes, mas olha só pra isso. Eu juro, sempre que eu juro é uma promessa. Então, essa é a última vez que eu vou falar sobre como esse jogo está sensacional. É mentira, não, eu não vou falar, mas nós vamos até lá, no outro lado da cidade, da rua, até a loja de brinquedos e ver o que, que é, até eu me cansar e, meu Deus, esse jogo tá sensacional. Não, brincadeira, mas eu acho que é uma boa hora pra eu usar minhas novas habilidades. Eu tenho Curry Blizzaria, então como eu não tô com uma necessidade de me curar, eu só vou usar o Blizzaria. Só que já estava na hora de eu ter conseguido uma habilidade de cura, embora eu provavelmente me esqueça, igual me esqueci durante todo o tempo que eu jogava. Mas esse jogo ainda por cima ainda é muito mais fácil, então... minha nossa, isso é lindo. Isso foi... esse foi o combo do Blizzard, senhoras e senhores, eu consigo deslizar no gelo. Isso é demais. Cara, e essa habilidade de novo, ela é muito roubada, eu tenho que dizer. Mas bom... eu ainda tenho que gravar esse jogo. Eu não posso simplesmente ficar no meu quarto jogando ele até zerar 15 vezes. Ele tá tão magnífico. Eu espero muito do fundo do meu coração, que eu possa jogar mais desse jogo quando eu terminar ele. Que eu possa ter muito conteúdo de Ninguém Plus, que eu não sei se tem, pra falar a verdade. Eu não acredito que tenha, além dos próprios achievements a se concluir, mas... é sério, eu não consigo me imaginar não querendo jogar mais e mais desse jogo quando ele acabar. Até porque é um jogo curto. Não me entendo mal, Kingdom Hearts 3 tem sido zerado rapidamente por pessoas em 27 horas, 20 e tantas horas. Embora eles tenham prometido um jogo de 35 horas, a não ser que você explore tudo e você consegue zerar bem antes do que isso. Então, talvez a série seja um pouquinho curta, mas eu realmente quero que ela vá mais pra frente.
Então, eu não sei. Talvez eu traga alguns guias do futuro de Kingdom Hearts. Alguns... Onde está cada coisa? Ou cenas que eu não vou tomar copyright. Essas coisas, sabe? Apenas entendo que com um pouco de tempo que eu estou jogando, esse jogo já se tornou muito, muito especial pra mim. Exceto esses loads eternos. Não, mas sério, eu vou deixar ele rolando. Só porque a música é muito, muito especial também. Então, aguentei só um pouquinho. Hey, why doesn't that toy move? I guess it hasn't figured it out. Figured what out? I can make it move for you. Oh. Huh? You're from the dream! The first of the Xehanorts! I'm so honored you remember me. Oh no! He can move! Way cool! Look out! Wow. One heart's shadows fill the emptiness of another. See how they bring him to life? Like heartless and nobodies, they fit together. Enough! Why are you doing this? There's a darkness we are missing and must reclaim. The way hearts connect in this world can provide us with a clue. So we made a copy of the world, and then pulled those hearts apart. Mm-hmm. I wonder how you'll handle the strain. Wait! What does that mean? Don't let me down. Well... Oh no! Woody! What is going on? Is this toy a friend or foe? I think we've got our answer. Flower, grow up! Yeah, if the Heartless know how to do it, there's no reason you can't. Do what? Huh? Brilliant! I'm on it! Você tá brincando? Eu já vou poder usar isso, cara! Eu tô tão feliz, isso é tão maneiro! Eu me sinto uma criança numa loja de brinquedos jogando esse jogo! Foi o melhor momento pra dizer essas falas específicas, mas... Isso me lembra muito um jogo que tava pra ser lançado, eu acho que nunca lançou no fim das contas, mas parecia muito promissor. Hawken? Era Hawken? Eu não me lembro, vocês devem saber mais do que eu, porque eu não sei mais muito dessas coisas, mas... É, na minha época tinha um jogo chamado Hawken! Não faz muito tempo assim pra falar a verdade, que... Era basicamente de mecha assim também, e reparem como eu uso o termo mecha para não ofender a todos aqueles que ouviriam robô da maioria dos outros que dissesse que isso é um robô. Mas, enquanto isso, nós estamos dando uma surra nesses caras, velho. Olha só pra todo esse dano que a gente dá. Esse daqui já era? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Eu senti que eu dei uma surra nele, só falta mais esse dano. Agora que eu vi... Holy shit! Olha só, agora que eu tinha visto a barra de vida deles, eu não tinha prestado atenção nisso, mas... Cara, a gente tá um dano absurdo! Deixa eu chegar perto desse daqui... Minha nossa, cara, olha o meu dano! E isso daqui acaba literalmente, isso drena toda a vida dos caras! Não drena, mas some com elas! Pera, tem mais aqui? De onde vocês estão vindo, cara? Ah, droga, eu não tô com uma boa situação de vida, tô com menos da metade... Aliás, tô com a metade da vida... Deixa eu só... Calma aí... Eu não sabia que eu tinha esses tiros target. Nossa, isso facilita muito, embora não dê muito dano. Não dê quase nada de dano, mas me mantém protegido da maioria das vezes. Então, eu vou ficar atirando com isso. Embora minha vida não esteja muito boa, então é melhor manter um pouco de distância. Mas ao mesmo tempo, eu tenho que dar um dano
bacana em cima deles, né? Então, oh, droga, agora eu não tô com uma boa situação. Tenta desviar de Sora. Oh, shit, não! Ok, estamos bem. Eu tive que sair porque ele ficou com pouca vida. Aliás, ele mesmo me auto-ejetou. Vamos voltar pra esse daqui e dar uma surra neles. Cara, é muito maneiro a ideia de poder voltar pros mechas. Eu vou acabar com você, meu amigo, que eu acho que você é o último. Então, toma esse soco aqui e toma esse. Beleza. Agora, eu acho que eu posso cuidar se tiver mais algum por aqui, que eu acho que eu não tenho mais. A música não acabou ainda, então. É, tá bem ali ele. Eu espero que você seja o último. Cuidado, Sora. Ok, estamos bem. Vamos nos aproximar dele e ver quanto de dano Sora vai dar. Nossa, com a Keyblade não é nada. Com as habilidades, com o Blizzard, pelo menos já foi alguma coisa, mas... ele não dá nada de dano com a Keyblade. Isso foi vergonhoso, mas... agora sim, eu talvez possa dar um dano absurdo com o Fire Ear. E foi isso mesmo. Cara, isso tá fantástico. É... he was being controlled? He wasn't just switched into battle mode by accident? Buzz? It's nothing. I'm confused. Hmm? That guy in the black coat, did he say he made a copy of the real world? What's that mean? It probably means they split this world in two. Your friends in one world, us in the other. Only one of the worlds is real. And the other is just really convincing. You can't be serious. Oh, that's right, you're from a video game. Well, maybe in your game, that's how things work. But here in reality, you can't split worlds. Huh? Well, this is ridiculous. Hey. Woody, let's go. I admit, it does sound just a little far-fetched. But, say we have been taken to some kind of alternate world. That would explain why your laser's real. And is it really that crazy? Worse than evil emperors and protecting the galaxy? Any of that ring a bell? Point taken. But that just means these strangers are part of the delusion. And I say it's time we parted ways and went home. Thought we were friends, not strangers. Look, I get that it seems weird. But we know something's wrong with this place. We should stick together. Sora's right. They helped with the intruders, so they might help find our friends. They have been there for us so far. You can't deny that. Come on. Every toy deserves a fair shake. Am I right? Tell it to that toy over there. Sheriff, sir! Huh? Rex has just been dino-napped! What's that? My men saw him get hauled up to the second floor, sir! And him and the aliens are MIA! Come on! We have got to find them! Please, let us help! Yeah! Well, Buzz? Do you really think we can save our friends on our own? We didn't get very far before. We gotta take all the help we can get. Don't worry. Sora can be reckless. What? And Donald grumbles a lot. It's true. But you can trust him. I suspect you do. It's true. Huh? He does? See, they don't seem bad. Am I right, Buzz? Okay, fine. We do need the extra help. But just so we're clear, I remain skeptical about this. I'll work with you till we find our friends. Okay. Thanks for the help, Sora, Donald, Goofy. My troops will return to the field, sir! This ascent is gonna be rather tricky. Too bad we're not strapped to a rocket, huh? Hey! Think we could use that? Oh. It's perfect! Come on, guys!
George, I'm kind of worried about our new friends. Donald, é sério. É a segunda vez que você fala isso nesse episódio e eu ainda não entendi o que raios isso quer dizer. Eu tô tendo muita dificuldade com isso durante a edição, mas... Pessoal, estou muito, muito ansioso pra... Oh, shit, eu derrubei o coisa. Ele sumiu, tudo bem. Pessoal, eu mal vejo a hora de continuar isso. Olha só, os gigas aqui. Calma lá, eu consigo entrar neles ainda. Quadrado, ok. Eu consigo entrar, nossa, que demais. Isso vai ser incrível, velho. Olha só pra... Oh, wait, what the fuck? Não fui eu? Sora. Sai desse troço logo. Não deixe ninguém suspeitar de nada. Bom, pessoal. Eu vou ficar por aqui. Eu espero muito do fundo do coração que vocês tenham gostado desse episódio de Kingdom Hearts 3. No próximo episódio nós iremos explorar mais da Galaxy Toys e talvez descobrir segredos sobre os nossos amigos. Então, é isso. Muito obrigado por assistirem e eu vejo vocês no próximo. Pateta, acorda!